Ok, pessoal, esse vídeo aqui então é para mostrar como resolver o problema daquela carenagem ou a moldura ali que vai na ignição ali na coluna da direção do Fiat 500. No caso, essa carenagem não tem mudado muito, é a mesma praticamente para quase todos os carros. A diferença é que tem umas que são brancas e outras são pretas. Como resolver o problema? Uma mangueira bem resistente, essa aqui. Você vai esmerilar um pouco a ponta dela, bem aqui assim, nesse ponto aqui assim. Vai encaixar nesse buraco aqui onde quebra a carenagem, que é aqui por dentro, né? Aqui onde eu estou apontando aqui, geralmente é onde quebra. Então você vai passar essa mangueira, ela vai passar bem justa e você vai aparar depois para nivelar o tamanho que você precisa lá para fixar lá na chave de seta, ok? Isso quebra em todos os carros, seja branco ou seja preta, essa carenagem ela é muito fraca, esse ponto de fixação. Essa solução com a mangueira fica muito melhor do que a solução que o engenheiro teve aí para fabricar essa peça. É uma peça que provavelmente não deve ser muito barato, mas se você quiser uma solução rápida e definitiva, porque se você bater o joelho na nova lá, você quebra ela de novo, tá? Então é que a solução vai ser essa, tá bom? Então fica aí a dica para quem quiser resolver barulho de carenagem do Fiat 500, ok? Boa noite, obrigado.